Hello, babies! How are you today? Olá, papais! Tudo bem? Today, I have one more step to teach them the words. Hoje, a gente tem mais um passo para ensinar as nossas crianças as palavras, que eles sabem as palavras. So, I have here the same toy. Eu tenho aqui o mesmo brinquedo da outra aula. And the same pieces. E as mesmas peças, ok? Nosso step de hoje, nosso passo de hoje é ensinar as crianças a guardar os brinquedos quando a gente pede. Let's teach them how to clean up, tá bom? So, imagine if this is a toy box. Imagine que isso é a caixa de brinquedos, ok? And they have a toy on the red color. We can ask, please, the red in the toy box. E mostrar para eles o red dentro da toy box. E ensiná-los a guardar pelas cores. Eles vão pegar as cores certas conforme a gente vai mostrando a cor certa. Nas primeiras vezes, eles vão tentar pegar os que eles gostam. Mas depois eles vão entender. Red in the toy box. Green in the toy box. Blue in the toy box. Quando eles guardarem todos, a gente pode escolher alguns para pedir de volta. Please pick to me the blue one. Por favor, pega para mim o blue. Eles vão até a toy box e pegam, ok? As crianças que são maiores, a gente pode pedir os brinquedos que estão longe. Já as menores, o ideal é, de novo, colocar na frente deles e pedir cor por cor e mostrar como guarda. Ok, papais? Babies, I hope you're enjoying to learn the colors. Bom, a teacher espera que vocês estejam aproveitando e gostando de aprender as cores. Ops! Bye, bye!